quartos já estão prontos. Só tenho de trazer as camas. Mesas, tapetes e lavatórios. Almofadas e porcelanas. Hotel gerido por monstros. Eles foram para o ajudar. Serviço ao cliente é do mais raro que há. Bem-vindos ao Hotel Felpudo. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Bem-vindos ao Hotel Felpudo. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Venha jantar no salão. Bolachas grandes até mais gol. Vem deixar a mora entrar. Para esta guia começar. Sejam bem-vindos ao Hotel Felpudo.